12 letras g. Seguimos com a mesma linha de raciocínio. Derivar aqui, né? f' de x. A função mais externa, ln. Então a resposta que ele vai dar vai ser 1 mais x. Agora, derivar dentro, né? A derivada de 1 é zero, a derivada de x é 1. Então vai aparecer vezes 1. Então tá aí. Nossa derivada é 1 sobre 1. 1 mais x. Primeira coisa que a gente pode tentar fazer é a gente igualar a zero. Né? Se a gente igualar a zero, a gente pode passar um mais x multiplicando desde que x seja diferente de menos 1. Como x é diferente de menos 1, porque ele está nesse intervalo, então posso fazer isso tranquilamente. E aí... Passando, multiplicando, a gente fica com 1 igual a zero, Ou seja, absurdo. Então, não existe nenhum número que eu coloque nessa função aqui que faça isso aqui, essa função, né, dar zero. Então, essa função aqui, ela nunca encosta no eixo x. Beleza? Tá. Agora, a segunda parte. Segunda parte é a gente verificar se existe algum ponto em que a função não existe. Para existir algum ponto em que a função não, exi não existe, eu vou pegar o denominador, né? Já que só tem ele, assim, que poderia causar indeterminação. É que poderia causar um absurdo, né? Que é uma divisão por zero. Então, eu vou pegar o denominador, que é um mais x, e vou igualar a zero. E aí a gente chega à conclusão. Que o x deveria ser menos 1. Porém, é, esse seria o nosso ponto crítico. Porém, o menos 1 não está no intervalo. Como ele não está no intervalo, então não convém. Beleza? Ele não está no intervalo, então não convém. A gente não vai usar ele como comparação. Então, pontos críticos. Não existem. Ah, e agora? Como vamos fazer? A gente vai usar só os as extremidades para ver o máximo e ver o mínimo. Beleza? Então vamos lá. Vamos fazer primeiro o de zero, né? O f de zero ele é igual a ln de 1 ln de 1, se eu não me engano é zero, beleza? Vamos para o próximo aí, o próximo é o f de 2, não o f de 3, que é a outra extremidade, que dá ln de 3 mais 1 dá 4, né? Isso aqui é ln de 2 elevado a 2. Que é 2 vezes ln de 2. E a gente sabe que esse valor aqui, né? Ele é maior, maior do que zero. Beleza? Então, bem simples. Aqui como esse show de bola. Então vamos seguir aí. Então as conclusões que a gente chega. É que pontos críticos não existem, ponto de máximo, nesse caso aqui, vai ser o 3, e o ponto de mínimo vai ser o zero. Então, está aí a nossa solução.